a gente vai começar o evento e eu vou gravar justamente no evento. Então, fala. Como vocês estão vendo, não liguem se tem um negocinho azul na minha tela, não é nada. E viram que não tem o Delta Executor. Eventos engraçados e gemas gratuitas. Aí sim é bom. Aí é bom. Eu sempre gosto de pegar meu chapéuzinho de festa, porque nem me pergunte. Lanterna de administração. Meu Deus do céu, cara! Ilumina até o céu! Será que dá pra pegar um? Vou pegar logo. Tem comidas. Receta! Nossa, que dá? Eu acho que o jogo tá meio complicado. Meu Deus! Daqui a pouco só falta aparecer uma tosse. Meu Deus do céu! Imagina o que eu sou. Ai, a gente fica tchau. Elimina os bichos. Meu Deus, elimina os bichos. Elimina os bichos, cara. Os bichos sozinhos. Nossa, cara, que engraçado. Mata os bichos, cara. Mata. Meu Deus. Pá, que isso, minha gente? Peraí, por que vocês estão atrás de comer? Comida. Sendo que a gente já tá com comida. Peraí. Ele tem medo? Tem comida? Tem comida? Então vê comida. Tenho 10 patinhos. Meu Deus do céu. Imagina a gente salvar a criança com essa arma, gente. Seu lobo. Lobo? Caralho, o cara do lobo. O lobo? Lobinho de trás? Acho que tu nem... que é isso, hein? Lobo de domesticação. Não. What? Automaticamente eu tenho lobo. Vai ter pouco nesse evento. Meu Deus do céu. Faça daqui! Cara, eu tô eliminando o bicho com lanterna. Acho melhor não, hein? Aí, ó. Tempestuna. Vem cá, maninho. Coco. Ótimo, tem vários. Bichinho. Cupcake. Não é possível. Bicho. Gente, pode me chamar de domésticas. Peraí, eu tô indo ali. Eu tô indo ali. Será que dá pra domesticar esse bicho aqui? Não, não dá. E é um bichinho qualquer. Facilmente. Se precisar de algum um monte de bicho. Olha pra defesa que eu tenho. Tem coco, tem cupcake, tem gamba. Tudo tem um escoteiro. Meu Deus do céu, gente, ainda bem que o fogo tá bem carregado. Senão, nem estaria esse evento. Ai, meu Deus. Calma, cupcake. Deixa passar também, né? Meu Deus, já tem gente aí que já perdeu. Não tem problema. Olha, falta de domesticação administrativa. Cara, eu vou procurar mais bicho pra domesticar, gente. Não. Vem comigo, Coco. Nós vamos salvar a cidade. Não ataque eu.
diamantes? Nossa. Tá, tô dando fora, minha gente, tá ali. Que meu time inteiro. Enquanto dois pé de coelho, mano. A gente nem precisa, cara. Por que receba luz? Aqui nem vai ser capa de date. Nós temos comida infinita. Coisas que... What the fuck? Super resistem. Gente, meu celular tá bugado. Também também, né? Meu Deus do céu, o cara tá pesadinho. Acho que a gente já consegue captar umas coisas interessantes, hein? Eu acho que a gente já consegue um monte de coisas. No segundo dia nós estamos evoluindo até demais. Receba. E só falta nós ter um machado de administrador. Que claramente derruba árvores com um cut. Isso aqui é assim, ó. Pum. Um cachablau. Sim, gente. Gente, eu vou testar esse machado, hein? Acho que não funciona não. É esse. Socorro. Gente, meu celular tá... Meu Deus. Olha, super munição aqui dando bobeira. Não. Tem super registro, ó. Registrinho, né? Eu tô com fome, chablau. Porque a gente precisa passar fome, não. Não é passar fome, né? A gente só quer passar bastante. Oi. Ótimo, o que eu faço comer essas coisas? Pego um impulso, uma boa, receba. Porque são as horas que eu também. O jogo não tá aguentando não, hein? Pula cutscene, né? Que dança é? Tem o radar. Calma, minha gente. Acho que a gente pode sobreviver até o dia assim aqui. Bom, munição, gente. Acho que a gente não tá precisando de salvar não. Aí, gente. Deixa eu ver. O que tá acontecendo? Pera aí, né? Cara, tá cheio de dinheiro. Tô nem suando. Chega. Eu tô vendo. Será que eu consigo? Nossa, velho. Também. Não me diga que tem um aqui bem agora aqui. Cara, daqui a pouco. Tamo cheio, cara. Já tamo cheio. Gente. 27 diamantes eu tenho? Meu Deus, cara. Alguém aí quer uma comida? Alguém aí precisa que ele um coelho? Alguém quer uma carne? Meu. Alguém quer uma carne? Porque hoje a gente vai ter um churrasco de coelho. Cara, coelho foge, cara. Foge. Meu Deus. Ainda bem que a carne tinha avançada, né? Isso que é bom. Cara, eu não sou nem nada. Que peste. Vamos embora. Por favor, não venha atrás de mim. Tem pão. Espere. Oh, cupcake. Cupcake.
Tropical. Vou chamar você ali. For. Fortão. Separou meu fortão. Dedicou uns 5 minutos só pra cabeça vir. Tem, né, mano? Bota mais. Eita, poxa, 2 horas. Uma na outra. Isso, se eu quiser aqui, ó. Eu posso disso. Hora inteira, gigante. Clique. Que roupa, meu. Ixi. Vai, gente, bora. Não pula. Não pula. Jogando. Embaixo. Whats, tu tá mostrando, eu nem preciso da falta, porque... Cara, não precisa estar seu sol, não, cara. Cara, daqui a pouco tem gente que tá de sol lá, que é aqui do nada. Acho que eu vou ficar andando, né, que o seu bicho apareceu todo bom. Tá parecendo essa invenção que eu tenho. Derrubou uma árvore, derrubou uma árvore, tem problema. E um dando fora. Peraí. Quantas crianças a gente tem? Parece que isso é igual, a gente ninguém pegou. Será que tem um monte? Eu não vi. Quero com essa falta de dois. Pode ser, ninguém pegou nenhum. Meu, não precisa trazer o som, né? Cara, eu sei, não vou. Precisa trazer com o som, né? Cara, valeu, mano. Mano, foto é muito bom. Gente, sempre que você tiver essa falta aqui em um evento e aparecer um negócio, sempre pegue. Vai ser o último. Vai levar um monte de bicho. 2 camas. Nem. É, mas já. Parabéns. Mano. Já vem aqueles bichos chatos. Thanks, you Johnny update but de nada. Eu pedi estar em 2 minutos. Talvez é 14h30. Então. Não será que é no jogo? No jogo. Na vida real, sei lá. A vida que a gente tá cheia das coisas. Gente. Rápido.
Não me atrapalhe. Essa aqui é ótimo, né? Pelo menos uma grande parte da nossa fogueira. Mas olha, não tem jeito, né? Mas você tem também, então. Olha, o escuteiro, por favor, não me atrapalhe. Nossa, deixa eu ver. Tem direito que isso. Olha feijão. Não, quem foi feijão? É, administrar. Onde é que estão esses bichos? Por aí, encheu. Geral. Velocidade. Cara, nem pensei que era. Meu Deus. Acho que os bichos acabou, hein? Acho que já acabou. Agora eu vou... Finalizar. Apareceu. Não se preocupe, né? Que já pode amanhecer e você estará aqui para mim. Esse bichinho aqui, né? Não vou chorar. Reviveu. Jeito. Esse evento tá por mais que os outros. E o duplo diamante ainda? Pode me explicar isso? E tá tudo mostrando aqui, porque a gente não tem nem descobrido ainda. Rap. Quem foi que o inteligente que decidiu botar essas coisas aqui? Quer saber quem foi inteligente? Por favor, não venham atrás de mim, fica mesmo. Ótimo, então vamos lá. Alguma coisa? Tá.
Você quer duas? É. Essa aqui é minha. Bota esse prato lá aqui na mesa, vai. Tá bom. Você entrou na minha vida. Verso lá dentro. E verso. Olha, um balão um pouco furado, mas ele tá um pouco agado. Muito dura, viu? Uma tocha. É. Mas é mais ou menos. Atualização Renata também. Início de cada dia. Ensínios de progressão são desativados. Já que normalmente nós vamos ensinar algumas coisas divertidas ao longo do jogo. Tá. Então, vocês. Aí, tem uma sopa moscando. Tem uma sopa moscando. Eu acho. Nossa, eu não vejo sopa. Acho que eu não quero uma sopa. Meu Deus do céu. Celular, cara, de um minutinho. Eu tava falando com vocês. Você claro, tem sopas perdidas. É o que eu fiz agora, né? Meio. Falta de domesticação. Você precisa eu domesticar até o cerco. Parece ter algo divertido por aqui. Isso parece nada bom. Uma casinha. Eu não entro ali, não, gente. Ai, por mim. Então sai daí, por favor. Vem cá. Vamos lá, coisa. Todos juntos, vamos. Todos juntos. Não atrapalhe ninguém, ok? Licença, Fortão, não passe por cima da criança. Criança! A criança!
Vocês viram? Ah, vou guardar uma daqui, ó. Deixa eu aqui uns 5, né? Aqui, mas só usar uma chapa, né? Que é quase o tamanho de mim. Sai! Eu poderia fazer o seguinte. Pega um corpo de couro, sabe? Agora mete aqui. Não, não tá escrevendo nada. Eu já vou lá. Tá comendo. Caramba. Eu vou sair aqui, ó. Em casa. Pegar a minha lanterna. Aqui, ó. Nem gasto de jeito, casca. Se um bicho tentar me atacar, vai virar poeira. Desculpa com ele. Talvez tá dando a sua cara. Corre, corre, corre. Quase que eu me ordem. Me chupa. Fortão, fortão, fortão. Senta. Senta, vem comigo. Ô, escoteiro, você cuida da base. Entendido? Você vem com nós também. É forte mesmo. Será que eu Eu vou comer. É, ele te leva lá pro carro. Agora é meu. Não é pra comer. então tá, né? Esse vai triturar. Ô, Gabi, você é frango ou é peixe? Bosta! Não sabe o gosto das comidas, não, é? Tá ruim?
Olha teu pai ali, Arthur. Vai lá nele. Sai! Sai daqui de mim. Sai daqui. Me dá água aí, Arthur.
Sofia foi? Nossa, que delícia! O cocinho da Dani. Sai da garrafa de perto. Arthur, me dá água, Arthur. Você não consegue me pegar, não é? Não, tem razão. Como que você levantou da cama? Como que você levantou da cama? Como que você levantou da cama? Com as pernas, né? Você... Feio. Melhor que você... Você seria sete. Voltei. Estou mais assustado. Aí vocês estão ligados por me defender, já. É mesmo. Eu não... Chama Oi, não, me dá essa água aí, meu. Como que vai fazer essa bolacha? Não tem dinheiro. E Bismillah, e a bolacha de ontem? A bolacha de ontem tava boa, né, Bismillah? A bolacha de ontem. Não, eu vou dividir. Mas não, eu nunca vou te Mas você tá dividir. perguntando toda hora o que é? Sai daqui. Epa, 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 epa. Não, Oi, não, aí não, aí não. oi. Não, era pra falar com o Graça do bolo que tava tendo hoje aqui. Tá vendo? É, Gabi, que horas vai ter a sobremesa? Ah, tá bom. Peraí. Tá. Viu. Já. Eles não comem tudo. Ué, é só minha parte. Mas tá. Então abre lá que você quer comer. Já você bora comer junto? Cola. Pega seu garfo. Aqui eu vou comer com esse. Não, é pra pegar teu garfo. Bem, uma coisa. Traz um garfo pra mim que eu te dou esse. Aqui. Blé.
Você também jogar jogos aí, bolo, né? Não gosto de bolo também? Eu não gosto de desenho. Eu não gosto de um bolinho. Um bolinho é pra... Né? Não gosto dessa parte, não. Tá, agora chega, ok? Chega. Chega. Não, fica. Zunga. Acabou, viu? Acabou. Agora vai ter que guardar, viu? Vai ter que guardar, viu, Zunga? Até eu queria comer. Mas o bolo não fui eu que paguei. Aqui, ó. Guarda. Guarda, Zunga, guarda. Tá na hora de guardar. Ainda tem aqui no garfo. Então tá, como esse resto. Só esse resto. Oi. Vai dar tu? Deixa um pedaço pra mim, viu? Já tô guardando. Cadê a água? Eu tava falando que o meu bolo nem eu. Não tá valendo. Mas ela me dá um garfo com bom. Mas que eu consigo sobreviver. Só. Como assim? Eu consegui sobreviver um dia só. Mais de um dia, na verdade. Graças a... Peraí, cadê? Peraí. Eu perdi a criança nela. O que foi isso que eu ouvi? Tem um erro? Eu acho que o evento não vai acabar, não.
onde aqui, ó. Só decide se meter. O botão tirar. A criança tá falando. Acho que tá amanhecendo. Amanhecendo. Mas tá temperatura, não? Então, como está aqui? Vai. Ai, nossa, tá ruim. Vem. Já sei. Nossa, nem tem bicho da sua ali trabalhando. Gente, eu acho que o vídeo vai ficando por aqui. Valeu por participar do vídeo. E no próximo vídeo vai ter 2 jogos novos que você não conhece. Que eu venho indo. Enquanto eu tô offline nos vídeos. O canal de baixo, em cima que saiu ali, não sei. Então, gente, espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Falou!